artificiais podiam ser usados para fins terapêuticos. Eles usavam, que eles achavam que era só por causa do cheiro, porque o cheiro era bom. So in 2008, Boyd Truman came to us and the Brackens and told us about a new company that was getting started and that we needed to join. Então, em 2008, o Boyd Truman foi até a casa deles e a casa dos Bracken, né, que é o Chris, e apresentou falando que ia ter uma empresa nova que ia começar a produzir óleos essenciais. And the Brackens were smarter and joined faster than us. So. Mas os Bracken, né, o Chris, foi mais esperto e juntou antes, né, se uniu antes do que eles na Doterra. So eventually, Karina got Natalie to enroll as well. E a Karina se cadastrou antes do que eles na Doterra. But what really got us interested, or got Natalie interested in doTERRA, was we had a very sick daughter with H. pylori in her stomach, in her gut. É, então eles tinham, eles assim, eles se interessaram por causa dos óleos, porque eles tinham uma filha que estava muito doente, ela tinha H. pylori no estômago, e eles precisavam tratar, né, desse problema da filha deles. So, our daughter was very sick and was missing a lot of school. Então a filha deles estava muito doente, perdendo muita aula, né, na escola. And she had been put on a lot of antibiotics throughout her life. E ela estava tomando muito antibiótico, né? Tinha sido introduzido muito antibiótico na vida dela. So Natalie took her to the doctor again because she was getting even sicker, and she asked the doctor, "What's causing this H. pylori?" E aí ela levou de novo a filha no médico, porque mesmo tomando remédio, ela estava ficando cada vez mais doente. Então ela foi no médico e perguntou: "O que que tá causando essa bactéria nela, né?" And the doctor said, "It's because her gut, her stomach bacteria is dying. You need the good bacteria also in your stomach." And it was dying. Então, porque o que acontece? Tomando os antibióticos, estavam matando também as bactérias boas do estômago. Estava ficando sem a parte boa, né? Das bactérias que precisavam estar ali para ela ter uma digestão boa, né? E tudo funcionar perfeitamente. And that was allowing the H. pylori to take over the bad bacteria. É, e aí os antibióticos estavam matando, né, também as bactérias boas, né? So she asked the doctor, "What do we do?" And he said, or she asked, "What's causing this?" And the doctor said, "Too many antibiotics." E aí, quando ela perguntou por que que estava acontecendo aquilo, o que que o médico respondeu para ele? É muito antibiótico, ela está tomando muito antibiótico, por isso que está acontecendo esse problema com ela. So she asked the doctor, "What do we do?" And he said, "We give her more antibiotics." Então, ele perguntou, né, o que que a gente faz então, doutor? Aí ele falou, a gente vai dar mais antibiótico para ela. And Natalie said, "No, this makes no sense." E aí foi quando a Nathalie falou, não, isso não faz sentido, isso não tem, não faz sentido isso daí. So she went home and she called Boyd Truman and he came to our house. Então ela chegou lá na casa, ela chegou em casa e o que que ela fez? Ligou pro Boyd Truman, né? E aí nesse momento o Boyd veio na casa deles. And she said, "I'm willing to try anything. What oils should I use to help our daughter?" E aí ela chegou e perguntou para ele, o que que eu faço para ajudar minha filha? Que óleos que eu uso para ajudar minha filha? And he said, "Use Digestin on her stomach every few hours. Zengest." Então ele falou para ele, ó, usa o Zengest no estômago dela, né? A cada hora, assim, né? A cada de tempo em tempo, você vai usando o Zengest no estômago dela. And Natalie thought, "Well, that probably won't work, but I'll try it." So she put some on our daughter's stomach right there. And immediately our daughter started to belch. She started to burp. E aí, o que que aconteceu? Ela falou assim, ah, provavelmente isso não vai funcionar, né?
Mas ela ainda assim pegou e começou a usar. E o que, que aconteceu mesmo? Ela começou a passar mal e vomitar, né? Começou a vomitar quando ele começou a passar o óleo no estômago dela. And our daughter said, oh, that feels good. I like the feeling of that. And Natalie thought, well, if nothing else, at least it will make her feel a little better. So we'll use it. E então a menina deles virou para eles e falou, nossa, eu estou me sentindo melhor, eu estou sentindo uma coisa melhor, assim. E aí a Nathalie falou, poxa, se ela está se sentindo melhor, nada fez ela se sentir melhor até agora, então vamos continuar usando os óleos. And she never went back to the doctor again for H. pylori. E aí nunca mais eles voltaram no médico por causa de H. pylori no estômago da filha deles. So she was able to go to school, her color came back to her face, and she felt better, and it was amazing. Então a menina voltou a ter vida normal, voltou a ir para a escola, ela voltou a ter cor, né, ficou corada de novo, né, e voltou a ter uma vida normal, ela sem ter dor, sem sofrer mais. And that's when Natalie realized, I have found something special, and I have a responsibility to share it with other people. E aí foi quando a Nathalie percebeu que ela tinha encontrado alguma coisa muito boa que ela tinha a responsabilidade de compartilhar também com outras pessoas. And that's one thing I want all of you to remember is you, when you find something good in life, it's your responsibility to share it. It's not a secret. It's not just for you. It's something you have to share. E aí é uma coisa que ele está falando, que quando você encontra uma coisa boa, você não deve guardar aquilo em segredo, você tem que compartilhar, você não pode guardar aquilo para você, porque não é só seu, é o seu dever compartilhar com outras pessoas. It's not okay to keep secrets about great things. Não é muito bom a gente guardar segredo quando a gente tem coisas boas para compartilhar, segurar para a gente coisas boas, não é bom isso daí. So Natalie started telling everyone and people were curious and people would come over to the house for a bike pump and they would leave with essential oils. Então as pessoas, ela começou a compartilhar com todo mundo que ela encontrava. Então as pessoas começaram a ir na casa deles lá para fazer bike pump, o que é isso mesmo? É para fazer pegar outras coisas e saíam de lá com óleos essenciais da casa deles. Aparecia alguém lá, saía de lá com óleo. She couldn't stop talking about it because she was so excited about what she had learned. E ela não conseguia parar de falar, porque ela estava muito animada com o que ela aprendeu. Então ela não conseguia parar de compartilhar. And so she started to teach classes because she wanted to share with our neighbors and our friends. Então ela começou a fazer classes, porque ela queria ensinar os amigos dela e os vizinhos dela também. She was so passionate about sharing that she invited people to our house to share about essential oils. And she before the meeting, she would throw up. She was so nervous. E ela fazia tanto isso, ela convidava as pessoas para ir na casa dela. E ela, assim, ela chamava tanta gente que ela ficava nervosa. Ela chegou a ficar nervosa, né? E ela chegou a passar mal, né? Porque ela ficava ansiosa, né, de tanto que ela chamava as pessoas para ir na casa dela. And since then she's spoken at convention, she's been on stage at leadership. Now she's an expert, right? E agora ela já é uma expert, né? Ela já fala super bem dos óleos, agora ela já fala em convenção, já fala no palco. Então, agora ela já está super super craque, ela não fica mais nervosa. So the lesson is you don't have to be an expert at speaking or teaching to start telling people about doTERRA. Então, assim, o que ele está falando é que a gente não precisa ser um expert em falar, em ensinar, em saber sobre os óleos para ensinar as pessoas sobre a doTERRA. The more you do it, the more comfortable it becomes. Quanto mais você faz, mais confortável em fazer você fica. Melhor você fica para fazer isso daí. So another thing was happening in our lives at that time that was very important and was giving us a lot of stress.
Então, outra coisa que aconteceu na vida deles e que também estava estressando muito eles, né? So, it was very hard times in the United States. We were suffering a depression. There wasn't a lot of work. My company was struggling and we were about to go out of business. Então, outro problema que estava acontecendo é que os Estados Unidos estava passando por aquele momento de depressão, né? Aquele ano de 2008 foi um momento de depressão nos Estados Unidos. Não tinha emprego disponível, as pessoas não conseguiam emprego. E a empresa dele estava indo à falência, né? Ele não estava conseguindo levar à frente a empresa dele. We were really struggling to make ends meet, to make enough money to pay the bills and do the things that we needed to do. And Natalie knew that she either needed to find a way to create a little income or she would probably have to go get a job to help out. Então, assim, eles estavam tendo muita dificuldade para pagar as contas deles mesmo, para sobreviver, para ter dinheiro para manter a casa deles. Então, a Natalie percebeu que ela precisava fazer ter alguma fonte de renda ou ela ia precisar sair de casa para trabalhar fora, arrumar algum emprego, porque eles estavam sem condições financeiras realmente, eles estavam sem dinheiro. And at that point, she realized that if she shared doTERRA with enough people, she could get the power of three bonus. E aí ela percebeu o seguinte, que se ela compartilhasse bastante a doTERRA, ela podia conseguir formar o poder de três, o bônus do poder de três para ela, né? Que aí o bônus do poder de três ia ajudar. That's all she knew about the compensation plan, was the power of three. She didn't understand any of the rest. E a única coisa que ela entendia do plano de compensação da doTERRA era o poder de três. Ela não entendia mais nada. Ela não entendia nada mais do plano de compensação. Apenas do poder de três da doTERRA. But she knew if she was able to get her power of three, she would be able to help with the finances and be able to stay home with the kids. A única coisa que ela sabia era o seguinte, que se ela conseguisse fazer o poder de três dela, ela ia poder ficar em casa, ia poder ajudar a pagar as contas que eles não estavam conseguindo, e ela ia poder fazer isso trabalhando de dentro de casa, cuidando das crianças dela, dos filhos dela. So that started out as her passion. Her passion was, I don't want to go to work. I want to do doTERRA so that I can be with my kids. That was her passion that got her started. Então, qual que era a paixão dela para começar? Ela não queria trabalhar fora, longe dos filhos dela. Ela queria ficar em casa trabalhando e cuidando dos filhos dela. Então, o propósito dela nesse momento, o motivo dela foi o quê? Ficar em casa cuidando dos filhos, mas tendo uma renda para poder cuidar da família. And that's what I want all of you to understand is, you've got to find out why you're passionate about this business. Então, o que ele quer falar nesse momento é isso, que todos nós precisamos descobrir por que que nós somos apaixonados por esse negócio, né? O que que nos move a querer fazer esse negócio todos os dias na nossa vida? Qual é a nossa paixão? What's your reason for doing this? What drives you to share doTERRA? Is it because you want more freedom? Is it because you want better health? Is it because you want a better community of people? What is it that drives you? O que que impulsiona você a fazer esse negócio? O que que te move a fazer esse negócio? Você quer mais liberdade? Você quer mais saúde? Você quer conviver com pessoas melhores? O que que te leva a compartilhar a doTERRA todos os dias da sua vida? If you don't have a passion, you're not going to be able to get, you're not going to be able to be persistent. And our motto is passion plus persistence equals payday. Então, o modelo é o seguinte, se você não tiver paixão, você não vai conseguir manter a persistência, né? Porque você precisa da paixão para depois você conseguir insistir naquilo que você tem que fazer para valer a pena o que você está pagando, né? O preço do que você está pagando. O payday seria o pagamento daquilo que você está fazendo. Então, você só vai pagar o preço daquilo que você é apaixonado e com a persistência você vai conseguir aquilo que você quer. So, let's talk about passion, persistence equals payday. Então, vamos falar sobre isso. Paixão, persistência e resultado.
If you have enough passion, it will help you be persistent. So, is your passion related to your health, or is it related to your finances? Which of those two things is driving you? O que a sua paixão está ligada a você? É a sua saúde ou é a questão financeira? Qual é a sua paixão, né, que está te movendo a trabalhar com Doterra? And the reason I narrow it down to those two things is because those are the two things that keep us awake at night, our health and our finances. E por que ele fala dessas duas coisas? Porque essas são as duas coisas que vão fazer a gente ficar acordado à noite, a nossa saúde ou o dinheiro. São as duas coisas que tiram o sono da gente, problemas com saúde ou com dinheiro. So those are usually the two things we need to solve. If we can find better health and better finances, then our life gets better with ourselves, with our family. All those other things fall into place. Então, quando a gente encontra equilíbrio tanto na parte de saúde quanto na parte financeira, todo o resto fica melhor. A gente fica bem com a gente mesmo, a gente se relaciona melhor com a nossa família, melhor com as pessoas ao nosso redor. Quando você está com essas duas coisas equilibradas, o resto fica equilibrado. So, I want you to spend time this week writing down what it is that you're passionate about, okay? And then you've got to find a reason, or that, sorry, let me back up. Once you find what you're passionate about, that becomes your mission in life, and that helps you stay persistent. And persistence is the quality that will carry you to the end. Então, assim, o que ele está dizendo é o seguinte, que quando você encontra a sua paixão, você sabe qual é a sua paixão, e você trabalha em cima da sua paixão, aquilo se torna a sua missão. E aí fica mais fácil de você ter persistência em fazer o que precisa ser feito para você atingir os resultados que você quer. Então, transformar a sua paixão, né, ter a paixão bem clara, faz você ter a persistência necessária para o resultado que você busca. So, persistence is a refusal to quit. No matter what happens, you refuse to quit. Então, a persistência é o que é a recusa da desistência, né? Quando você é persistente, você recusa desistir. Você fala, eu não vou desistir. Então, ter persistência é o que te impede de desistir, de largar e deixar tudo para trás. And this is... Persistence is about being focused, very focused on what you want to accomplish. A persistência está relacionada ao foco, né? Quando você está muito focado no resultado que você quer atingir. Então, você está tão focado que você vai fazer aquilo que precisa ser feito. You can't expect full blessings for partial effort. Então, você não pode esperar bênçãos completas por parciais esforços. Você querer bênçãos totais quando você só faz esforços parciais. And that's what Natalie realized. She knew that if she was going to do this, she was going to go all in. Então foi quando a Natalie percebeu que se ela ia fazer, ela viu que se ela fizesse aquilo bem feito, ela tinha que fazer de corpo inteiro, ela tinha que se entregar inteiro e fazer aquilo totalmente bem feito. So she wanted to get one of the Founders Club spots, but only had 3 months left to do it when we started. So she had to get to gold within 3 months. Então, ela queria muito fazer parte do clube de fundadores da doTERRA nos Estados Unidos. Ela queria uma das vagas. E aí, ela faltava... Quando ela começou a trabalhar com a doTERRA, ela tinha 3 meses para atingir o ranking de gold, porque era o ranking que era exigido na época para ela poder entrar. Então, ela tinha 3 meses para atingir o gold e poder pegar aquela vaga de fundador. And she decided nothing was going to get in the way of her getting one of those spots. So she scheduled classes every day and every night that she could during those first 3 months. Então, o que ela fez? Nada vai me impedir de conseguir isso. O que ela começou a fazer? Ela começou a marcar classe todos os dias e todas as noites que ela conseguia marcar e fazer classes.
todos os dias e todas as noites. And that created the momentum to carry us even further. Então, aquilo criou um momento, né? Criou um momento de intensidade que carregou eles para aquele objetivo que eles estavam querendo atingir. So, we all know what momentum is. It's that sense of accomplishment and victory that keeps you going and creates more excitement and then more excitement, right? Então, o que que o momento é? Aquele movimento que você começa a fazer que vai criando aquele, né, aquela excitação, aquele ânimo, aquele que você vai vendo as coisas acontecendo, tudo movimentando, tudo girando, né? So, I want you to imagine building a fire by rubbing two sticks together. Que ele falou, né? Eu quero que você imagine fazendo fogo com dois pauzinhos, dois, né? Pauzinhos. Ele quer isso, que a gente imagine ele, a gente fazendo fogo com dois pauzinhos. So, if you've ever watched someone build a fire, rubbing two sticks together, it takes a lot of work and a lot of time to get that first spark. Então, quando a gente vê alguém tentando fazer fogo com dois pauzinhos assim, o que que a gente vê? Que vai ter muito esforço, né? Muito trabalho e vai demorar muito tempo para ele conseguir pegar a primeira chaminha, né? And once you have that little spark, you have to put some small sticks on and then some bigger sticks and eventually you can put logs on the fire. Então, o que que faz? Quando aí começa aquela chaminha pequena, você começa a colocar os gravetinhos, né? Mais gravetinhos em cima. Depois você começa a colocar uma madeira maior, depois maior, e aquela chama pequenininha começa a aumentar. And once you have a big fire, all you have to do is put a log on the fire every once in a while. Então, é aí quando você tem uma fogueira grande, o que que você tem que fazer? Só manter aquela fogueira e você vai colocando mais madeira ali para aquela fogueira continuar grande, né? E continuar crescendo. So it becomes very easy to keep the fire going. E aí se torna fácil você manter o fogo continuar pegando, né? Porque, na verdade, você já fez o pior trabalho. But if you let the fire go out, now you have to start rubbing sticks all over again. Mas se você deixar o fogo apagar, o que que acontece? Vai ter que começar tudo de novo a fazer o fogo com dois pauzinhos de novo esfregando ali na mão. And this is how our doTERRA business works. If you let the fire go out, you have to start over again, and it becomes very hard to create excitement. Então é como funciona o negócio da doTERRA. Se você deixa o fogo apagar, o que que acontece? Você vai ter muito mais trabalho para recomeçar aquilo e criar esse momento novamente de excitação, de ânimo, de empolgação. So, once you've got your friends excited, keep going. Get their friends excited and keep the momentum. Então, se os seus amigos estão animados com a doTERRA, continua. Aí vai animar os amigos dos seus amigos e os amigos dos amigos dos seus amigos e continua fazendo e mantendo essa chama acesa e pegando fogo. So, when I look at Ariadne, I always feel excited about doTERRA. Always. Every time I see one of Ariadne's posts, it's always very... It makes me want to do doTERRA. That's the energy you need. Ele falou que toda vez que ele olha para a Ariadne, ele fica animado em fazer doTERRA, porque ele olha para a Ariadne e ele vê que a Ariadne tem animação em fazer doTERRA. Até ele fica com vontade de fazer doTERRA quando ele me vê falando. I say, I want a leader like Ariadne who's a unicorn. ele fala que ele quer uma líder igual a Ariadne, que tem esse fogo de fazer a doTERRA, né? É um, ele falou que eu sou um unicórnio, gente. Ou seja, não existe, né? Because she never lets the fire go out. Porque eu nunca deixo o fogo apagar. So, let me talk about another thing that I always like to think about that helps me get up and walk into... And do the work that I need to do, okay?
Então, ele vai falar algumas coisas sobre isso, sobre o que nós temos que fazer e o trabalho que precisa fazer para que as coisas realmente aconteçam. How many of you know what the American buffalo is? Have you ever seen a buffalo? É, vocês já viram búfalos? Ele perguntou, quantos de nós aqui já vimos búfalos, né? Conhecemos os búfalos americanos, né? Ou sabe o que é. So, vocês sabem o que são os búfalos, né? Todo mundo sabe, pelo menos tem uma ideia. Yes, they know. Okay, good. So, there's a difference between buffaloes and cows. Então, existe uma diferença entre búfalos e vacas, ou bois. Okay. If a storm comes over the mountains, a cow will walk away from the storm. Então, quando vem uma tempestade por cima das montanhas, o que que a vaca faz? A vaca corre, foge da chuva da tempestade. So, as the cow walks away, the storm follows it, and it takes a lot longer for the storm to pass. Então, enquanto a vaca está andando, a tempestade vai passando por cima da vaca, e aí o que que acontece? Demora muito mais para a vaca, tempestade passar, porque pega, enquanto a vaca continua andando, a tempestade está passando por cima dela, né? The difference is, if a buffalo sees the same storm, the buffalo walks into the storm, and it passes much quicker. E o que que o búfalo faz diferente? Quando a tempestade está vindo, ele vai contra a tempestade. Ele vai no sentido, ele vai encarando a tempestade, ele vai de frente. E isso faz com que a tempestade passe mais rápido, porque ele anda em sentido contrário à tempestade. So the point is, if you want to be a diamond in doTERRA, you're going to have to walk through the same storm. The question is, are you going to walk away from it like a cow? And take much longer, or are you going to turn into the storm and do the work quicker to reach the same goal? Então, que ele falou assim, se você quer se tornar um diamante na doTERRA, você vai gastar, a vaca e o búfalo, os dois podem atingir. Agora, o que você tem que pensar é o seguinte, você está fazendo como a vaca, que vai acompanhando o movimento da tempestade, e com isso você vai demorar muito mais para passar os problemas para conseguir atingir essa meta, ou você vai fazer como o búfalo, enfrentar a tempestade e passar por ela para que ela passe mais rápido e você atinja a sua meta mais rápido. É isso que vai definir se você vai atingir antes ou depois o seu objetivo. So, does that make sense to everyone, or am I confusing everybody? Ele está perguntando se faz sentido para vocês, pessoal, ou se está confuso para vocês. Faz sentido para todo mundo? Todo mundo? Faz sentido. Yes, this makes sense. Good. So then, once we've walked through the storm and we've learned to be persistent, we start to see paydays. Então, quando você anda contra a tempestade e você se mantém persistente, você começa a ver os resultados. E aí você começa a ver os frutos do que você está plantando. Now, paydays aren't always financial. Esses resultados são sempre financeiros, né? Nem sempre são financeiros. A payday can be just a reward we get for helping someone else. Okay, so sometimes a payday is just the feeling of gratitude you get for helping a loved one get through their allergies or get past a drug addiction or find relief from pain because you shared these oils. Alguns resultados, eles são, por exemplo, decorrentes da gratidão de alguém por você, porque você compartilhou os óleos para ele, porque resolveu um problema de alergia, ou porque conseguiu sair de algum vício, ou porque você aliviou a dor daquela pessoa, né? Pessoas que vêm até nós nos agradecendo porque a gente compartilhou os óleos com elas. So, as you continue in this journey, those paydays, they get bigger and bigger, and
yes, the financial rewards get bigger, but it's what you can do with those financial rewards that bring the greatest blessings into your life. Então, assim, esses paydays, conforme a gente continua fazendo, né, esses resultados de gratidão, conforme a gente continua fazendo, eles vão ficando maiores. Claro, a gente compartilha com mais pessoas e mais desses resultados vão vindo. Mas também os resultados financeiros vão ficando maiores. E a gente consegue fazer maiores coisas com maiores resultados financeiros. Você consegue abençoar a vida de mais pessoas ainda, porque financeiramente você está sendo mais abençoado também. So, sometimes people have a problem with money. Money they think is bad or evil. Então, algumas pessoas têm problema com dinheiro, né? Algumas pessoas acham que dinheiro é uma coisa ruim, é uma coisa, né, má, né, que é do mal, né? Ganhar dinheiro, nossa, vou falar isso, é ruim, né? And I love what Dave Sterling, our the president of doTERRA, has always taught us. Money is like pouring gasoline on your personality. Eu não vou entender essa frase, mas ele gosta, eu vou falar depois, você me ajuda a traduzir a frase. Mas ele gosta muito do que o David Starling, que é o presidente, né, o CEO financeiro da doTERRA, fala, que o dinheiro, ele é... Colocar gasolina na nossa personalidade. É colocar gasolina na nossa personalidade. Como colocar gasolina na nossa personalidade. If you're a good person, it's going to allow you to even be a better person. Então, se você já é uma pessoa boa, você só vai se tornar uma pessoa melhor ainda. Então, o dinheiro só vai fazer aflorar esse lado bom seu, né? If you're an evil person, then I hope you never have money because it's just going to make you worse. Agora, se você é uma pessoa ruim, o dinheiro, quanto mais dinheiro você tem, vai te fazer destacar a personalidade. So, we like to say, you can't feed the hungry from empty shelves. Então, você não pode matar a fome, né, com um tanque vazio, né? Você não pode... saco em pé não para vazio, é mais ou menos isso que ele está falando aqui, né? Saco vazio não para em pé. Saco vazio não para em pé. The more you have, the more you can share. Então, quanto mais você tem, mais você pode compartilhar. So your payday may be getting a big check, but the real payday is what can you do with that to help other people? Então, o seu payday, o seu resultado pode ser um grande cheque, né? Um resultado financeiro muito bom por causa do que a gente está fazendo. Mas o real resultado é o que você pode fazer com esse cheque para ajudar outras pessoas, né? Com esses valores também. So, I want to share with you one of our paydays that we've had because of doTERRA. Então, ele vai compartilhar com a gente um resultado que eles têm porque eles compartilham doTERRA. So, a few years ago, our son served a mission for our church in Honduras. Então, alguns anos atrás, um dos filhos dele serviu missão pela igreja, né, que eles são membros da igreja, em Honduras. While he was there, he had a companion from the Dominican Republic. Então ele foi para lá por uma... Enquanto ele estava lá, ele teve um companheiro que era da República Dominicana, né? Isso. And they became wonderful friends. E eles se tornaram muito amigos, né? When it was time for our son to come home to America and his friend to go home to the Dominican Republic, our son was sad because he knew that his friend would not have the same opportunities in the Dominican Republic that he was going to have here in the United States. Então, quando eles terminaram a missão, chegou o tempo do filho dele voltar para os Estados Unidos, para casa, e do amigo dele ir embora para a República Dominicana para voltar para casa dele. Só que o filho dele estava muito triste, porque ele sabia que o filho dele não ia poder, que esse amigo dele não ia ter as mesmas oportunidades lá na República Dominicana que ele ia ter ali nos Estados Unidos. So he came home to us and said, is there anything we can do to help Ravik? Ravik was his friend. Então ele chegou em casa e falou com os pais dele.
será que tem alguma coisa que a gente pode fazer para ajudar esse meu amigo? Vocês podem me ajudar a ajudar esse meu amigo? And we got to know Ravik through phone calls and video calls, and we came to love him also. Então eles começaram a conversar com esse amigo deles, né? Do filho deles por telefone e começaram a amar ele, começaram a gostar desse menino também. And we knew that because of the blessing of doTERRA, that we were able to support Ravik coming to the United States. E eles sabiam. E eles sabiam que por causa da doTERRA, eles podiam, eles eram capazes de suportar as despesas de trazer esse amigo dele da República Dominicana para os Estados Unidos. Tá travando. Será que sou eu? And he is going to be able to change the direction of his life and his posterity. It will be something that affects his children and their children. E isso daí ia afetar não só a vida desse menino, mas a vida também dos filhos dele e dos netos dele, a posteridade dele inteira. Esse ato que eles iam fazer ia poder afetar toda a geração desse menino. Those are the kind of paydays that drive us to continue to do doTERRA. Those are the paydays that help us know we're doing the right things with the right company, with the right goals. Então é esse tipo de resultado que faz eles sentirem que eles têm que continuar, que eles estão na companhia certa, fazendo o negócio certo, pelos objetivos certos. Então isso faz eles não desanimarem, faz eles persistirem, porque é por causa disso que eles podem fazer isso pelas pessoas. So when you start this with a passion for health or finances, it helps keep you persistent, but then you have these paydays, and the more paydays you have, the more of those experiences you want. And so it creates this circle where you become more passionate and more persistent, and you have bigger paydays, and it's a blessing. Isso é como um ciclo de bênçãos, né? Porque quanto mais você tem paixão por ajudar as pessoas, mais você se mantém persistente para fazer aquilo para poder ajudar, e aí mais resultados positivos você tem por conta disso, e porque você tem resultados positivos, mais você quer fazer e mais você quer persistir, e isso focaliza cada vez mais o que você quer fazer, né? O motivo pelo qual você está fazendo isso aqui, e aí você se mantém persistente naquilo, porque você quer mais resultados desse, né? Mais bênçãos dessas. So be grateful for the paydays, even the small ones at first. Então sejam gratos pelos resultados, mesmo aqueles que são pequenos no começo, mesmo os pequenos resultados que nós temos no começo. Don't let people's opinions or your fear of other people's opinions stop you from doing what you know you want to do and reach the goals you know you want to reach. E, então, não deixe se influenciar pela opinião de outras pessoas, pelo que as pessoas acham que você devia ou não fazer. É, não deixe essas opiniões alheias virem influenciar e atrapalhar as metas que vocês querem atingir. All these people with negative opinions aren't even going to show up to your funeral. So quit worrying about what they think. Ajuda aí, Júlia, que você... Todas essas pessoas com opiniões negativas, elas nem estarão comparecendo no seu funeral. Então, para de preocupar com a opinião delas. É, deixa elas para lá. So, this is the last thing I will tell you. Então, essa é a última coisa que ele vai falar pra gente. When it comes to doTERRA, you have two choices. Quando eles, né, quando você vem pra doTERRA, você tem duas escolhas. You can be glad you did, or you can wish you had. Você pode ser grato pelo que você fez,
Ou você pode querer, né? Ou você pode ter desejado. Foi, que foi? Assim, quando é sobre a Doterra, existem duas escolhas. Você escolhe, você pode ser grato por ter vindo. Por ter vindo. Ou desejar ter ido. É, ou se arrepender porque não veio, né? É isso aí, se arrepender pelo que não veio. If you quit, you will always regret it. Se você desistir, você sempre vai se arrepender. This is the only company with the heart to do the right thing all around the world. It's your chance to be part of something bigger. Então essa é a única companhia com coração que te impulsiona a fazer as coisas certas. Então é a oportunidade que nós temos de fazermos parte de alguma coisa realmente grande na nossa vida. So that's what I wanted to share with you. I'm happy to answer questions or do whatever you want to do. So. Ok, thank you. Ele está falando que ele é isso que ele queria compartilhar conosco, mas ele está aberto a responder perguntas, caso a gente tenha alguma pergunta para fazer para ele, pessoal. Tem algumas aqui. É, deixa eu ver aqui. É, eu acho que não. Pergunta acho que não tem. Teve uma. Ariadne, eu tenho uma pergunta. Ah, ok. Primeiro, elogiar ele, que foi fantástico, assim, acho que incrível a simplicidade que ele trouxe. Ele começou iniciando com uma história pessoal da filha dele, então foi impressionante, porque ele mostrou que é a simplicidade que vai fazer com que nós chegamos ao topo desse negócio. E o amor que ele demonstra pela empresa foi nítido e claro. Eu queria saber qual foi a mudança mais difícil para ele. Qual foi a posição, sair do Gold para o Platinum, do Platinum para o Diamante? Qual foi a posição onde ele sentiu que foi mais difícil nessa trajetória dele? Burke, Álvaro wants to ask you. First of all, he wants to thank you for all of your words, your simplicity to share with us your mission, your passion. And he wants to ask you, what moment was more difficult for you to pass from what ranking? To go from gold to platinum. Gold to platinum, platinum to diamond. What moment was more difficult to you? Well, we were stuck at gold for 3 years. Eles ficaram como gold por 3 anos. And then we skipped platinum and went straight to diamond. Okay. E aí eles pularam de gold para platinum direto, para diamond direto. And the thing that will hold you at a rank is your mindset. E o que segura você no seu ranking é a sua cabeça. If you don't believe you're worthy of the next rank, you will never get there. Se você não acredita que você pode e é merecedor do próximo ranking, você nunca vai para o próximo ranking. So write this down. This is what I want every one of you to remember. Então escreve isso aí, anota isso aí, porque isso é uma coisa que ele quer que cada um de nós nos lembremos. You did not come to this earth to find your self-worth. Você não veio para essa terra para encontrar o seu valor. You brought it with you. Você trouxe o seu valor com você. Você já veio com o seu valor. You are a child of a God. Você é filho de um Deus. You have every right to be successful. Você tem todo o direito de ser bem-sucedido nessa vida. He wants you to be successful. Ele quer que nós sejamos bem-sucedidos. Don't forget that. Não esqueçam disso. Ok, perfect. É isso mesmo, gente. Não podemos esquecer disso. Alguém mais quer fazer alguma pergunta?
Querem falar alguma coisa? Não? O pessoal está falando ali no chat. Vamos levar para sempre. Everybody thank you for all these words, for this message, especially this this last message. That's the most important. Yes, that's the most important. Well, thank you for letting me be on and to see your wonderful team. I'm so impressed with all that you're doing and all of your leaders and team. You have an amazing team. 155 Yes, we have now watching you, 155 people watching you because we are on YouTube too. So they are seeing you there. So awesome. I'm so grateful for you, for Natalie, for accepting to talk to my team. It was very special for me. Thank you a lot. Yeah. Give a lot of kisses to Natalie for me. And we pray for her and for you and for all your family. Thank you. The same to you and your team. And we'll do it again sometime when Natalie is well. And yes. You would love to do that, so. Yes, okay. I will love to do too, again. Okay. Ele está falando que a gente vai fazer de novo quando a Natalie estiver boa, para ela poder vir falar, né? Aí a gente faz de novo e ela vem contar do jeito dela também, que foi muito especial quando ela contou, eu chorei quando ela contou a história deles. Gente, então, vamos agradecer o Burke. Let's take a picture. Vamos tirar foto, pessoal? Vamos lá? Presta aí, gente, deixa eu dar aqui o celular. Aqui. Todo mundo com as fotinhas aí, vamos tirar uma foto. Nossa, aqui, todo mundo. Vem cá, Jean, junto. Aí, pessoal, fotos. Pessoal, obrigada por todos estarem aqui. Burke, thank you a lot. Boa noite. Thalita, toda a equipe que está aqui. Segunda-feira estamos aí será o Álvaro que vai falar com a gente, viu, galera? Bora trabalhar, que nós estamos no meio do mês. Bora botar galeto no fogo, galera. Good night. Good night. Burke. Thank you. Bye. Thank you a lot. Thank you so much.